bom pessoal olá é, a ideia dessa, dessa live ela é pra ser bem rápida eu quero tirar as dúvidas que ficaram lá na no canal do Urriç a gente fez a live do Halving no começo da semana né o a, ao convite do Fernando Urriç foi super honrado em participar da live com ele com o Richard e com o Felipe foi simplesmente fenomenal recomendo todo mundo a ver Eu vou deixar o link da da live é, e o pessoal mandou bastante mensagem nos comentários, ficou bastante dúvida é, sobre diversos assuntos. E a, a intenção então é comentar os comentários, tirar as dúvidas do pessoal e vamos ver o que a gente faz lá pra frente, né? Bom, eu vou, eu vou começar aqui. Vocês podem mandar mensagem também, tanto no canal do, do YouTube, quanto no próprio Facebook, ou no de live, onde está ao vivo. E aí, a gente. Os comentários vão aparecer aqui para mim. Vocês vão ver que tem uma janelinha aqui do lado com os comentários. Eu vou tentando responder de acordo com o que eles forem aparecendo. Tá? Então, uh, como eu disse, a live aconteceu na segunda-feira. Eu acho que ela foi muito rica, falando de descentralização, sobre o Halving, sobre tudo o que aconteceu com, esse, com, com o Bitcoin e o que vai acontecer, né? o que o Bitcoin e as moedas descentralizadas, os, as criptomoedas, os blockchains, vão trazer de oportunidades e inovação para os próximos tempos. E, bom, vamos lá. Assine o, fern, o canal do Fernando Urge se você quer ter mais informações sobre, principalmente, mercado financeiro. Esse cara tem muito a ensinar, o Richard também. Né? E entre lá no, no Paradigma Paradigma do Felipe tem é, cursos online e. O cara manja tudo de futurismo. Se você já viu uma palestra dele sobre futurismo, simplesmente é de explodir a mente. Né? Bom, aqui das mensagens, né? Vocês estão vendo que eu tô. vou, vou dar uma lida nas mensagens aqui em tempo real. Sem palavras para descrever. Agradecer a galera. Uh, estamos vivendo um momento histórico disruptivo. Isso é verdade. Uh, enquanto na TV estão debatendo, se vai acabar. Após a pandemia, tem gente que tem mais gente do que nunca empenhada em resolver de verdade problemas da humanidade. Isso é verdade que esse povo da cripto tem feito mais é procurar descentralizar as coisas e trazer uma nova realidade. Tudo bem que muitas vezes a esse mundo cripto ele acaba ficando meio que no mundo meio que paralelo, né? E esse ponto de ficar no mundo meio paralelo ele, ele não é de todo ruim, mas ele tem a questão de não fazer a interface com o mundo real. E quando você não tem essa interface com o mundo real muito clara, as coisas ficam muito distantes. Né? Então acho que uma das coisas que pelo menos eu tenho tentado fazer desde que eu comecei nessa história é criar coisas e soluções que permitam o acesso às pessoas do mundo real, né, às coisas do mundo. Do cripto, do mundo do blockchain, do mundo das criptomoedas, uh, a gente vem trabalhando nisso já faz um, um certo tempo, né? Uh, live com mais de 30 minutos fica cansativa. Quem concorda, curte. Teve uma curtida, vou tentar fazer curta. Uh, liberta seu lado libertário, nosso Bill baba Qual foi o fundo mencionado pelo Felipe? Não tem ideia. Vamos ver o que a internet vai trazer aqui. Era para estar tá carregando, aparentemente tem alguma coisa. Oi Carla, oi streamer. Só passando para dar um oi. Obrigado. A Carla. Bom, aqui enquanto ele resolve carregar os comentários. Se é que não travou a internet, espero que não. É, a Carla, a gente trabalhou junto no final dos anos 90. E foi uma das primeiras empresas onde eu trabalhei. Né, na Boyden do Brasil. Eles são uma empresa de headhunters, eles são headhunters e faziam recrutamento de executivos para altos cargos. Eu estava na faculdade e eles precisavam de alguém para dar uma força na parte de tecnologia. Aí eles entraram em contato com a faculdade, a faculdade me indicou e comecei a trabalhar com eles. Né. Foi um prazer enorme, trabalhamos por muitos e muitos anos. Muitos anos, acho que foi na casa de 13, 14 anos trabalhando juntos é, com a Boyden, e eu pude... Para mim foi muito interessante porque, lá no final dos anos 90, 98, 99, é, o acesso à internet, é, o acesso à tecnologia ainda era muito escasso. E os sócios da Boyden eram senhores de idade, é, executivos de alto escalão, bem senhores. E imagina que a gente tinha dificuldade, no caso, para ensinar efetivamente. Eita, que negócio está rodando aqui. Espera aí, pausei. Para ensinar efetivamente como usar o computador. Era ensinar como usar o mouse, ensinar como que funcionava, sei lá, o Excel, né, no, no Windows super antigo. Então, foi um baita de um desafio trabalhar é, nessa época, porque eu pude fazer toda a implementação da parte de tecnologia lá, migrar servidores de e-mails, colocar as máquinas na, na rede funcionando como rede isso aí foi, foi assim foi um aprendizado gigante uh, Ô, Thiago <laughs> que legal que você está aí Thiago César Thiago é da Transfero uh, como eu citei lá na, na live do Urris, a Transfero, a gente tem um projeto juntos né que se tudo der certo a, começa pela transfero que foi inovador nesse sentido que o projeto deles é tokenizar um carro do Velozes e Furiosos. Eles tão, fizeram um acordo com o um pessoal lá no Japão. E o carro só existem dois no mundo. Um tá no museu e o outro é de particular. E tem um segredo que depois de 20 anos, 20 ou 25 anos, Tiago depois você corrige aí manda manda mensagem. Depois de 20 ou 25 anos, o carro entra com status de raro. E quando ele entra com no status de raro, esse carro fica. o valor dele sobe muito, né? Então eles. Eles vão fazer a tokenização desse veículo, e com a tokenização do veículo, as pessoas vão poder participar, ter uma participação do carro. Eu acho que são 25 anos, agora o carro está com 20 anos, então em 2025 esse carro passaria ao status de raro que tem um, uma possibilidade do valor subir. Então, a Transfero está encabeçando esse projeto. E se tudo der certo a gente vai trabalhar juntos, onde o pessoal que é, poderia inclusive guardar esse token na sua identidade blockchain. Então a gente tem, tem trabalhado meio junto para ver se a gente consegue botar isso de pé direitinho. Bom, eu tinha. estava rodando aqui a tela, tive que atualizar. Ah, beleza, Live Live! A pena que eu assisti ao vivo, não tem problema. O projeto do Edilson do blog Cripto é muito interessante. Parabéns pela live. Então, esse blog ele, ele surgiu, como eu expliquei na live, com a intenção de, no futuro, ser uma espécie de Wikileaks, com todas as aspas, uh, descentralizado. Então, hoje é só um blog é, descentralizado, pessoal, onde eu estou publicando as minhas coisas, baseado no, no Unstoppable Domains. Então é um domínio edios.crypto. e esse domínio ele já é um domínio em blockchain tá ele é um token é um token uh, do... é um token é um token então esse token tá no blockchain ele é meu ele tá na minha wallet se eu quiser vender eu vendo se eu quiser ficar comigo fica para sempre eu não tenho que pagar mais por esse domínio então ligando esse token com a tecnologia do tal do IPFS, eu consigo botar um site no IPFS, a princípio sites estáticos. Né? Tem até algum tipo de banco de dados rodando no IPFS, mas ele é lento. Então, é, esse site, em princípio, estático no, no IPFS, você poderia fazer o link. O IPFS é, uma, é, uma, é um método de armazenamento descentralizado. Eu fui um pouco além. O que eu fiz? Para criar um blog, o blog é baseado em posts. Tem data, tem tags, tem um monte de coisa. Então, eu fiz com que esse blog, essa página, ela lê esse conteúdo do blockchain de volta. Então, no blockchain tem um índice de todos os posts. Então, quando você entra na página do edios.crypto ele carrega esse índice. Então, é um, é um site dinâmico, carregando informações de um banco de dados descentralizado, no caso em blockchain, e alimentando esse banco de dados, esse, esse site em tempo real, assim que eu fizer um post o posto sobe. O então, um, que mais a gente tem? Lá pelos, ó, lá pelos 40, 40, o tal do Edilson disse que a melhor forma de manter a privacidade é ter transparência absoluta. É, gostaria de saber do que ele está falando. Bitcoin com Light Network, CoinJoin, Thumbelbit, trocar por outra coisa. Não, bom, vamos lá. Quando a gente fala em criptomoedas e, e Bitcoin, a gente está falando de transparência absoluta. A privacidade do Bitcoin ele se dá na tecnologia, tá? O endereço de Bitcoin você não sabe se é uma geladeira, se é uma lâmpada, se é um veículo ou se é uma pessoa. O endereço pelo endereço ele é anônimo. A tecnologia é anônima. O Bitcoin ele passa a ser pseudo-anônimo quando as pessoas vão às exchanges, entregam a sua identidade para exchange e a exchange vincula aquele endereço à sua identidade. Então, quando o regulador quer alguma coisa, ele vai na exchange, solicita todos os endereços que aquela pessoa já teve e a partir daí ele faz o rastreio, porque ele conseguiu vincular uma pessoa do mundo real ao endereço no mundo uh, digital. Essa que é a grande diferença, tá? O Bitcoin por si só, ele é privativo. Tá? Mas existem outras criptomoedas que são mais privativas, como Zcash, como a Monero, como outras, até cam tem camadas já de, de, de privacidade no próprio Ethereum. Bom, uh, quando eu falo que a melhor forma de manter a transparência, a privacidade é a transparência absoluta, falo inclusive em transparência de processos. Tá? Uh, vamos lá, governo. Quando que eu, vou, eu, eu falei isso lá na live? Quando que você sabe que um governo não é tão corrupto quando ele é mais transparente. E existem índices de transparência e índices globais de corrupção. Se você sobrepor os dois mapas, você vai ver que eles são inversamente proporcionais. Países muito corruptos não são tão transparentes e vice-versa. Países menos corruptos são muito transparentes. S são uh, transparentes nos gastos públicos, são transparentes nos processos. Empresa código aberto, software de código aberto. Você sabe, você tem a garantia de que o software não está fazendo alguma coisa errada, vazando informações à, à toa, se o código for aberto e muitas pessoas puderem auditar essas informações. Por isso que eu digo que transparência é a melhor maneira de se manter a privacidade. Sem transparência, dentro de caixas pretas, a sua privacidade ela vai para o espaço. Acontece como aconteceu com o Cambridge Analytica e o Facebook. Né, o vazamento que aconteceu lá em 2018. Hum, vamos ver o que mais tem de informação que a gente pode aproveitar aqui. Faça mais lives com o Richard. Esse cara é foda. Ele é. Muito. Essa live veio como um colírio no tema cripto. Bom. O problema ficou emocionado no final. Também fiquei. Eu também fiquei. Eu. Né, a live foi muito boa, é, é muito raro conseguir encontrar uns caras bons desses para bater papo. <laughs> Palavrões, vamos comemorar o Halvin. Bom, quem não lembra, o Halvin aconteceu na segunda-feira passada, é quando o Bitcoin atinge um determinado bloco e a recompensa dos mineradores cai pela metade. Essa cultura do cancelamento, com a cultura do cancelamento que existe. Atualmente vejo isso como ponto fraco. O bom é que não impede a criação de outro sistema sem essa regra. Infelizmente eu não lembro em que ponto que a gente estava falando da cultura do cancelamento. Mas onde encontro mais informações para entrar no mercado? Guardar com segurança e comprar. Acho que essa é ainda um grande empecilho para entrar. José, acompanha o URIS, assina o canal. O cara tem muita informação, ele vive dando informação sobre isso. E tem outros canais bacanas também para quem está começando. Tem, tem um pessoal muito bom. Pergunta ao Edilson: você conhece alguma iniciativa que esteja relacionada com blockchain smart contracts para venda, trade de commodities agrícolas? Não conheço pessoalmente. Uh, acredito que no Brasil, se tiver, ainda está bem incipiente. Tinha o, o pessoal da Bart, a Bart estava trabalhando com alguma coisa na área agrícola. É, eram os contratos, mas eu não lembro exatamente o que que eles estão fazendo. Mas eles estavam na área de agro, tá? pode procurar pelo projeto da BART. O pessoal estava fazendo um, estava trabalhando bem. Já faz um tempo que eles estavam mexendo com isso. Né? Hum, essa live explodiu minha cabeça. Que bom, né? Nossa também é muito bom fazer exercício de futurismo de vez em quando. Melhor que futurologia, né? Vida longa. aos o Bitcoin e as criptos. Perfeito. Né? Fernando hoje, procure sobre o desenvolvimento do protocolo IPFS. Tem um reply aqui, vamos ver. Edilson comentou na live. É isso aí. O protocolo IPFS é o Interplanetary File System, é o file system interplanetário. O que, que esses caras fizeram? Criaram uma espécie de armazenador de informações peer-to-peer. É, ponto a ponto. Então você pode, por exemplo, rodar. Como eu estou rodando aqui, vocês vão ver aqui no meu browser. Eu tenho um plugin com IPFS. Eu, to, eu rodo, na verdade, dois servidores de IPFS na minha máquina. Uso o aplicativo de IPFS, o servidor de IPFS e rolo também o IPFS Companion, que é, ele rola, roda como extensão no browser. Tá? Esse cara ele te bota nessa rede. Onde você pode guardar arquivos e esses arquivos podem ser compartilhados, porque ele vai distribuir nessa rede peer-to-peer. -peer. Uma vez que você coloca um arquivo lá, se alguém replicar o seu arquivo, não tem mais como tirar da rede, ele vai ficar para sempre sendo distribuído. Né? É como se fosse um BitTorrent de arquivos, é, mais genericão, mais tipo um Dropbox. E você pode sub subir coisas lá e conectar com pessoas, e criar messengers, e criar outras coisas, ou criar um blog, como, como eu fiz. Né? vale a pena, eu acho que é um protocolo do futuro e ligar blockchain com IPFS é uma das coisas que mais fazem sentido, é um casamento quase que perfeito a Ana <laughs> prazer ver você por aqui Ana a Ana é uma estoniana né? ela trabalha como guia, então se você, você quiser visitar a Estônia contate a Ana ela é a melhor pessoa aqui na Estônia, ela fala português fluente e ela vai poder servir de guia e trabalhar contigo e apresentar tudo o que tem de bom na Estônia. Vale muito a pena, tá? E a Ana faz um trabalho fantástico aqui. Ela sempre leva a gente para fazer uns tours lá no lado onde fica o escritório. Então, vale a pena. Contata a Ana, enquanto o contato dela, pode bater um papo com ela e marcar quando você vier aqui para a Estônia. Ah, muita coisa não conhecendo no universo cripto. Cara, nem eu conheço tudo, tá? O pessoal às vezes pergunta de uns projetos... E vou te falar, eu tenho que pesquisar, porque são assim: só de criptomoedas são milhares de criptomoedas. Tudo bem que a maioria delas é criada em cima do Ethereum, mas tem milhares de criptomoedas. É muita coisa para você ficar uh, atualizado o tempo todo. É difícil, não é fácil para todo mundo. Então a gente pega aqueles projetos mais do coração. Assim, tem, um, tem uns projetos que. Cadê? Deixa eu só trocar aqui a tela. Tem então, os projetos que valem, valem muito a pena acompanhar, né? eu acho que vale muito a pena acompanhar o próprio Monero, vale muito a pena acompanhar o desenvolvimento do Bitcoin, do Ethereum, do Ethereum Classic, da Gcred, se você quiser saber mais sobre governança. Né? Tem uh, outras, tem, tem muitas criptomoedas interessantes, a Stellar e outras, e muitas outras. Eu não estou fazendo nenhum. É... Eu não tô dando dica de investimento, pelo amor de Deus, Estou falando em tecnologia, tá? Meu negócio é muito tecnologia, eu não sou nem investidor de criptomoedas, eu uso quando quando eu posso. Que mais que a gente tem aqui? Vim pelo Fábio Aquita. Oh, abraço pro, pro Akita, Aquita, viu? O cara manda muito e tava tá com uns projetos muito legais. Como podemos o BTC como moeda para comprar e vender coisas como no dia a dia? Se mesmo uma variação no preço? Põe a tua vida toda em criptomoeda. Tem muita gente fazendo isso. O pessoal recebe em criptomoeda. O pessoal deixa de receber em dólar, em euro. E você tem meios de pagar coisas em criptomoedas no seu dia a dia. É possível, tá? Uh... Sagatoshi Nakamoto peitou os políticos. Esse é o bichão mesmo. Uh... Bem-vindos ao anarcocapitalismo. É, eu, eu particularmente não sou anarcocapitalista mas não gosto muito de desses de rótulo tipo nenhum porque às vezes você tem uma ideia que vai mais para um lado ou para o outro o pessoal fica aí te julgando e falando um monte de porcariada, porque ou você tem ou, se, ou, ou as pessoas te encaixam numa caixinha ou elas dão tela azul né então eu eu não gosto muito de ficar colocando a mim mesmo em caixinhas ah é, é isso aqui é aquilo cara a gente muda o pensamento muda tempo muda <laughs> Bitcoin cai o Bitcoin cai cai pra caramba né? uh, tinha uma pergunta aqui que ele que fizeram cadê perdi a pergunta caramba passei a mão enrolou rolou direto era justamente sobre o blog eu vou mostrar o blog como ele funciona, rapidinho, e mostrar co como que é essa dinâmica do, do blog é, do blog descentralizado em blockchain. Vou fazer isso em um minuto. Se eu não conseguir achar essa aqui rapidinho, eu vou voltar na... vou direto para o site. Não, não deu para ver online, não chegou conteúdo, não chegou aviso. Bom, eu vou passar para o site aqui, só para dar uma luz. Deixa eu ver se tem algum comentário. <laughs> Oi! Inter ah, é! A Ana é intérprete também, tá? Ela não é só é guia, ela é intérprete. Então, se você precisar, inclusive, de documentos traduzidos para o estoniano, se você vier para cá, fala com a Ana, porque ela faz esse trabalho. Vinícius, tra... Vinícius falou né? Seu trabalho com o é fantástico. O que você pensa sobre Lightning Network? Tem potencial para aumentar o uso do BTC? Cara, eu não tenho dúvida. Eu sou, eu sou muito do. Olha só, em 2015 eu ainda achava 2015 eu realmente achava que o Bitcoin era o, o pai de todos, tá? Só tinha espaço para um, para o Bitcoin que tudo tinha que ser resolvido no protocolo até que surgiu uma iniciativa da, da bip 101 e deu uma briga muito grande em relação à, à escalabilidade do Bitcoin naquela época e por conta disso até estudando mais e pensando realmente sobre as, as implicações do, do, de escalar o protocolo do Bitcoin nele mesmo e o risco que isso poderia trazer eu comecei a a olhar mais para as Aplicações que a gente chama de segunda camada, de layer 2. Second layer. Por quê? Como a gente comentou na live, é muito importante que o Bitcoin continue sendo resiliente do jeito que ele é. Testes, criações novas, o parquinho deixa para as altcoins. Faz muito mais sentido isso, porque você pode pegar tudo aquilo que é bom, que funcionou nas altcoins e implementando paulatinamente no próprio Bitcoin. Por exemplo, a, a Lightning, que é a solução de escalabilidade do Bitcoin, eu acredito e vejo ela funcionando muito bem. Tá? Já existem aplicativos que facilitam e abstraem toda a camada de utilização da, da Lightning. Apesar que eu acho que vale o disclaimer. Se você quer trabalhar com. Se você, é, ele, é, ele é meio radical, mas ele tem um fundo de verdade. Tem um fundo, ele é total verdade. Você só tem controle sobre sua wallet se você for dono do Node, do Nó onde você está recebendo essas moedas. Tá? Se você tiver recebendo a moeda num outro aplicativo, pode ser que o nó que esteja sendo utilizado para verificar os saldos, ele pode ser malicioso. Você não tem controle sobre o que o terceiro está rodando. Você tem controle do que você está rodando. Então é, é muito importante que mesmo com a Lightning você fosse capaz de rodar o próprio nó, ah, mas as pessoas não são capazes. Concordo. Então Acredito muito que haverão sistemas e empresas ou as próprias exchanges que vão fazer a interconectividade entre os próprios nós, os próprios canais abertos e vão transacionar a custo tendendo a zero em velocidade imediata. Então, a Lightning, talvez, talvez, tá? É, pode ser que essa essa rede ela não seja para todo mundo, para as pessoas comuns pegarem uma wallet e sair transacionando na Lightning. Talvez. Tá? Tem aplicativos com uma usabilidade muito boa que já mostram que dá para fazer. Mas, muito provavelmente, a Lightning ela vai funcionar entre exchanges, pontos de venda, instituições e essa rede com os canais abertos entre eles, falar com que a transação aconteça de maneira muito imediata. Né? Então, lógico, tem a questão. Ah, mas se o cara vai. o cara tá fazendo uma compra numa maquininha, a maquininha tem Lightning e o cara não tem. Tudo bem, pode ser que o aplicativo tenha uma usabilidade muito boa, pode ser que surja um nó super leve de Lightning que você rode no seu celular. Isso é possível. E o pessoal vem comentando de fazer isso. Justamente para que as pessoas tenham acesso ao próprio nó, que elas abram os próprios canais. Então, é uma tecnologia nova. Ela está sendo desenvolvida e ela é muito ativa. Tem bastante dinheiro sendo transacionado na Lightning. Então, eu acho que, assim, tem potencial para aumentar o uso do Bitcoin? Eu não tenho dúvida. Eu acho que a Lightning, ela resolve um problema de escala. Absolutamente resolve o problema de escala do Bitcoin. E tem outras coisas que estão sendo feitas que vão trazer também a camada de privacidade. A Lightning já traz um certo grau de privacidade. E. Uh, existem protocolos sendo desenvolvidos para trazer privacidade quase que absoluta no Bitcoin. Olha lá, a Biscoint, a Biscoint no Brasil, ela está com um nó de Lightning já. Né? Boa, boa, Tiago, obrigado por, por lembrar. vi a mensagem aqui. Estamos encabeçando esse mundo aqui no BR. Acreditamos muito na tecnologia. Vale muito a pena. A Biscoint, para quem não conhece, vou até abrir aqui. Biscoint.io é um site que começou como um pesquisador de preços do Bitcoin e de criptomoedas entre as exchanges, para você achar um lugar legal para comprar Bitcoin barato. Né? Então você entra lá, vê o preço que está sendo vendido nas exchanges, eles tinham começado com exchanges brasileiras e tal. E de repente, né, o Jonathan começou a, a, a ampliar como de repente, né? Viu como negócio começou a fazer negócio trabalhar direito, foi fazer um negócio bacana, não direito. Puto, cara, Carrijo é um cara excepcional. Começou a trabalhar é, focado nisso, transformou num negócio. que era um site virou um negócio e hoje é um compa além do comparador de preço, os caras até vendem de criptomoedas lá. Você pode entrar aqui no Buy. E comprar, fazer acordo com os caras lá e comprar diretamente. E com os nós em, em lightning isso poderia reduzir o custo inclusive da, da transação para você fazer a compra. Né? Ainda mais quando o Bitcoin sobe de preço. Acho que vale a pena. É, vou compartilhar a tela aqui. Essa aqui é a tela do, do, do biscoin, é biscoin.io e é um baita de um comparador de preço. tá Você fala o quanto você quer comprar. E ele vai falar para você qual o melhor lugar, as taxas. Isso aqui era uma coisa muito importante que ele tinha colocado. Isso aqui é o volume das, das corretoras. Mas o Biscoint trazia, inclusive, foi um trabalho que ele teve muito grande, de listar as taxas das corretoras. Então, quando ele mostra o valor, ele já mostrava exatamente quanto que você ia gastar lá. Vale a pena. A Fênix Wallet é a wallet que já está com a, a, a Lightning é, funcionando por default nela. Né? É, Tiago, manda uma mensagem para mim aqui, já que você tá no chat só fala pra gente a Fênix, ela, ela tava na testnet e agora ela tá em mainnet ou ela tá em testnet? Bom, deve estar tá em mainnet porque vocês estão trabalhando com a Lightning direto, então, Qualquer coisa manda mensagem aí que eu já leio tá? Então, beleza um, Qual a tua expectativa pro dólar em função do real? Cara tem a dólar, não real. Esse é um ponto, esse é um momento em que receber o real e gastar em dólar é uma situação muito ruim. Né? Ontem o dólar bateu o recorde de novo. Hoje acabou de sair que o, o ministro da, da Saúde pediu demissão. Então eu acredito que nesse momento no Brasil, o dólar vai passar não vou fazer uma aposta que vai passar de 6, mas tem uma chance de passar de 6 muito grande tá? porque o, o governo vai dando aquelas tropeçadas né? tô vendo aqui o Thiago mandou uma mensagem falando que tá na mainnet tá valendo beleza então Phoenix Wallet Biscoint, custo da transação tendendo a zero tá os caras são bons e o Thiago é um baita de um cara em segurança da informação vale muito a pena ah, bom eu falei que eu ia entrar não vou falar de expectativa, eu acho que quem é a expectativa é essa. Quem tem real em frente ao dólar tá ferrado. Eu acho que o dólar explode mais e, e é dolorido, né? Você recebeu em dólar, você recebeu em reais, você precisar gastar em dólar. Realmente, agora a coisa tá bem feia. Bom, vou compartilhar aqui. Então, vou entrar lá no blog para mostrar como que o blog está funcionando e mostrar o código fonte e encerro. Só para arredondar, tá? A gente não quer passar muito de meia hora disso aqui, não. Então, que, que, qual é o primeiro passo, né? O primeiro passo, provavelmente, o mais importante, foi adquirir um domínio descentralizado. Porque se você quer fazer um blog descentralizado e imparável e inhackeável, não adianta ter um DNS baseado nos, no serviço padrão dos root DNS, que alguém pode ir lá, um governo e... Dar um takedown nesse domínio. Seja um registro BR, seja um domínio ICAM.com ou de qualquer lugar. Tá? Se vo... Pensa assim: se você paga uma anuidade pelo domínio, o domínio não é seu. Por isso que é muito importante você ter um domínio baseado em, blo... em tecnologia blockchain. Então se eu entrar aqui nos top Domains, vou fazer um merchan para os caras porque eu acho que vale o projeto. Tem, o... Tem outros projetos, tá? mas o deles é o que está com a melhor usabilidade. Você faz a busca lá do domínio que você quer. Eles vão dizer se o domínio está disponível. E se o domínio estiver disponível, você pode comprar. É simples, tão simples quanto isso. Tá? Ah, mas aí você tem o seu domínio e você quer vender o domínio depois que o domínio está na sua wallet. Não tem problema. Tem um lugar chamado OpenSea. O OpenSea é uma loja para colecionáveis e tokens do tipo ERC721. E os caras vendem de tudo lá, que é tokenizado no Ethereum. CryptoKitties, inclusive os domínios do, do Unstoppable. Então, se você entrar lá e procurar por ponto .crypto, ponto .crypto Unstoppable, vamos ver. Normalmente, agora eu não vou saber dizer se é a minha internet ou se é a internet da... se são os caras lá. Vamos tentar aqui. Cripto aqui embaixo. Então tem diversos jogos, colecionáveis, cards, tem de todo, tem domínios aqui sim. Então, por exemplo, Bitcoin Denmark. Cripto estão vendendo lá por 0,2 já está na loja. Se você quiser comprar um domínio que já alguém já registrou, você vai lá e compra. Ou se você quiser registrar o domínio. E pôr a venda na, no OpenSea achando que vai fazer uma grana se você estão um domínio legal, maravilha. Tá? A única coisa que os caras fizeram, eles mapearam vários nomes na, de pessoas que estão relacionadas ao mundo cripto e já protegeram aquilo lá, porque eles sabem que isso é um mercado, um mercado peer-to-peer, -peer, aberto, um mercado realmente livre, para evitar que sacanagem e as pessoas sequestrarem os domínios dos outros. Né? Então mas tem domínios mais baratos e domínios mais caros tem bundles com diversos domínios cartas bom tá lá então as top domains você vai lá e adquire seu domínio OpenSea, você vende o domínio se você quiser tá? mas o que importa aqui é que depois do domínio comprado ponto crypto não é os.com que esse é o domínio tradicional né então, esse domínio aqui, ele está no endereço IPFS. Posso, posso até trocar aqui e rodar ele direto para a minha máquina, por exemplo. Tá? Então, eu está rodando lá por, por um gateway da Cloudflare. Tem aqui o domínio, o, informações minhas e tal. Né? Ah, se você quiser fazer uma doação para continuar o projeto, ela será muito bem-vinda. É só colocar edios.crypto na Trust Wallet, no IAM Token, ou qualquer wallet mais, mais, mais moderna, ele já vai identificar a minha wallet através do edios.crypto e você pode me mandar inclusive Dogecoin. Tá? Não tem problema. Esse quadro aqui que eu estou demonstrando, é o quadro que eu falei que é dinâmico. Eu tenho só três posts lá. E tudo bem ter três posts, né? Porque eu comecei semana passada. E essa semana eu não tive muito tempo de escrever porque eu estava terminando o README do projeto que tomou um certo tempo. Então quero entrar nesse nesse post aqui do 549 Project, que é o projeto do blog e da do CMS descentralizado. Então aqui você tem acesso à página diretamente à a página do conteúdo e o site lá embaixo, tá? Então esse conteúdo ele é ele é dinâmico. Tá, quero entrar no Open Prescription README. O que, que é o Open Prescription? Open Prescription é uma, é uma iniciativa que nós fizemos para o The, The Global Hack, que aconteceu há um mês atrás. São, foram é, startups e projetos sendo desenvolvidos como resposta à crise do Covid-19. E o Open Prescription, devido às características que ele tem de ser é, privativo, é, cuidar da privacidade entre médico e paciente, ele não armazena as prescrições médicas. Ele consegue fazer o um meio de campo para ter uma prescrição eletrônica de verdade, onde o médico assina com uma identidade digital. Na verdade, ele assina com o blockchain ID, que a gente tem na Original Mai. Ele, ele gera a prescrição médica, assina a prescrição médica, o paciente recebe isso no e-mail. O paciente não precisa ter programa nenhum, não precisa saber de nada. Tá? O paciente escolhe a farmácia, manda a prescrição médica para o farmacêutico de sua preferência através do e-mail, para o WhatsApp, do jeito que ele quiser. O farmacêutico abre uma tela e valida se aquela prescrição está válida, se o médico era um médico mesmo, tá, tá com o registro em dia e faz todas essas validações. Então, o Open Prescription, devido às suas características de governança, melhorar a governança e, e essa camada de privacidade muito grande, que é onde a gente consegue autenticar todo o processo sem fazer a guarda das informações, ele ficou entre os top 10 projetos de governança. Então, para a gente, foi um marco muito importante chegar a, a ficar entre as 10 melhores colocações do mundo com o projeto de resposta ao Covid. Tá? Num hackathon que teve a participação de mais de 100 países. Uh, então, as premissas do Open Prescription, só passando rapidinho aqui: privacidade, confidencialidade, prova de autenticidade, prova de autoria. Prova de consentimento, porque a OriginalMy gera prova de consentimento toda vez que você entrega uma informação. Tá? Você tem ciência dela e você assina a entrega dessa informação. Tudo é rastreável, tudo é transparente. Tá? Então, esse é um projeto, esse aqui é o README dele, que está lá no GitHub, do, do Open Prescription. Tá? O outro projeto que eu tinha falado, que eu comentei, foi o HEL, que é o, foi o primeiro protocolo, a primeira prova de conceito de voto secreto em blockchain público. Então, é, esse protocolo ele tem ele, ele faz mais ou menos o fluxo de uma eleição como você conhece no Brasil, mas ele abstrai a partir do momento que você registra a sua sessão de, de a, a sua sessão é, de voto ele desvincula a sua identidade e permite que você faça o seu voto de maneira anônima, com uma sessão aberta válida, porque ela foi aberta no momento anterior, tudo isso desvinculando a sua identidade. Então é super importante que, quando você emita o seu voto, você seja capaz de verificar o voto em blockchain. Então você vê que o seu voto está sendo contabilizado, o sistema contabiliza os votos, os votos, como eles não são vinculados à identidade das pessoas, eles podem ser auditados ao final do processo, onde o, quem faz a governança do processo pode abrir esse. É como você abre o voto e contabiliza o voto da urna. Né? É o mesmo processo, ele abre e pode se pedir para pessoas, por amostragem, verificarem se os votos delas estão lá. E, ainda como foi uma, uma grande questão que surgiu nas eleições passadas, opcionalmente você pode ter um recibo do voto. E um recibo baseado no que a gente chama de Zero Knowledge Proof. Ele prova que você votou, mas ele não é capaz de mostrar em quem você votou. É um recibo usando criptografia. É, que consegue realmente comprovar que você votou naquela eleição, se eu fala que seu voto está lá, mas ninguém consegue ver o conteúdo desse voto também. Então se alguém pedir até ah, tá que o recibo, votou, mas ninguém consegue ver o conteúdo desse voto. Albi, um, oh, oh, prazer, prazer ter você aqui, aqui com a gente hoje. Oh, mais um ponto aqui, a, a, a Biscoante não faz custódia, então a Biscoante ou a Wallet? Tô perdido aqui o oh, Thiago. Se tiver ainda, responde. Deixa eu voltar na página anterior aqui. E... Então, esse projeto, quando a gente consegue unir realmente IPFS com blockchain de verdade, trazendo as informações em tempo real, você tem um blog verdadeiramente descentralizado. Né? O GitHub dele então eu consegui terminar. Deixa eu ver se está aqui na tela. Não está. Vamos colocar lá 549. Opa! 549 Project. Ele está no, tá no meu perfil também. Então, de vez em quando, pode ser que esse esse, esse repositório ele suma e seja atu atualizado. Tá? Mas o, o Dex, todo. Como fazer esse, esse blog funcionar, está lá. Você vai rodar ele na sua máquina, numa testnet local. Depois, se você quiser migrar ele para live no. no num blockchain como Ethereum Live, aí você muda. Eu lembro que teve uma pergunta, o cara falou, ah, mas só roda em Ethereum, Ethereum não é confiável. Cara, não é que só roda em Ethereum. Esse projeto é como se fosse um protocolo. Você pode importar para o blockchain que você quiser. Dá para fazer até no blockchain do Bitcoin. Mas será que o custo no blockchain do Bitcoin, para poder registrar esses posts e os endereços dos posts, ele não vai ficar proibitivo? Leve isso em consideração. Pode ser em EOS? Se você manja de iOS pode fazer em iOS, não tem problema. Ah, quer fazer no seu no seu blockchain privado? Pode fazer no seu blockchain privado, só que ninguém vai ter acesso, né? Então, de preferência sempre blockchains públicos e projetos abertos, né? Por favor. Acho que é isso. Ah, bom, vou encerrando. Eu não lembro mais outras questões relevantes que ficaram do do processo. Pedro Paulo, legal com seu conteúdo. Como você aplica o Zero Knowledge Proof dentro de uma rede tipo Ethereum? Desde 2018, talvez 2017, já em 2017 se falava muito. Em 2018, a rede do Ethereum ela sofreu uma atualização. 2018 para 2019, foi, foi mais para o final do ano. Ela sofreu uma atualização em que ela passou, eles colocaram os OP codes nesse fork para que pudesse aceitar zero-knowledge-proof. E o, o pessoal da Zcash foi lá ajudar a, a desenvolver isso. Então, ele já aceita, no protocolo, Pedro, o Ethereum já aceita diversos opcodes de é, zero-knowledge-proof, direto. Tá? Inclusive, tem uma coisa muito interessante, que é o que eu faço no HELL, você pode verificar, ele faz a verificação on-chain, do Zero No LED Proof no smart contract, então você submete o recibo de prova e ele vai fazer a verificação on chain. Tá, então isso é totalmente possível. Isso essa tecnologia já está implementada, está funcionando, tá, é live. Tá, e tem é, criptomoedas que eu não me é, Aztec lembrei o nome do projeto. O projeto Aztec é um, é um projeto onde eles é, migraram. Todo o conceito da Zcash. Né? Então, o que aconteceu? Esses caras pegaram o paper da Zcash, transformaram isso num token baseado em ERC20 para fazer, fazer a troca de notas criptográficas exatamente como a Zcash faz, só que dentro do Ethereum. O projeto é fantástico, o projeto é genial. Tá? E a forma de implementação da Zcash é a forma que eu utilizei para implementar o RAL também. Então eu traduzi o, o paper, parte do paper que importava para a gente, do Zcash, para criar esses é, esse, essas notas criptográficas e poder utilizar isso, inclusive dentro do, do próprio protocolo do real. Então você consegue fazer uma troca de tokens interna utilizando notas criptográficas sem que ninguém tome conhecimento. E o Ethereum está pronto para isso nativo. Ah, tá pronto, é só usar, é só implementar. Procura pelo projeto do Aztec e o projeto é, é, é fantástico. Tanto é que quando eu implementei isso em 2019, o Aztec não tinha nem a documentação completa ainda. E agora, então, imagina em 2019, o projeto tá, tá voando, vale muito a pena, não é barato fazer é, registro, fazer transferências. Com o Zero Knowledge Proof dentro do Ethereum, porque imagina, o Ethereum você paga pelo processamento, não é pelo espaço de armazenamento, como é no caso do Bitcoin, que é o quanto espaço você usa mais caro você paga. No Ethereum, quanto mais processamento você usa mais você paga. Então imagina você gerar o Zero Knowledge Proof lá dentro, ele, ele é caro, ele não é barato, mas ele funciona, tá? Então espero, espero ter ajudado. É projeto de que incrível! Estou fazendo um projeto de administração tecnológica de eleições presidenciais. Manda ver, dá uma olhada no REL, ele tá aqui, github.com.br. Então tem o paper, tem o, a implementação dela, com todos os testes funcionando tal, e está aí. Forca. E pode utilizar. E o paper está lá também para você tirar a ideia. E, bom, os circuitos do, do ZK Snarks também estão lá. Então, o projeto é open source ele é realmente para ser para ser estudado. Inclusive, eu descobri uma coisa muito legal esses dias. Eu sempre me perco aqui com essa tecla escre escrevendo em estoniano, que é... Uh, voltin. Tem um, um esse DLT for All... Eu descobri essa semana... Eu tô feliz pra caramba... O Raul está sendo ensinado em sala de aula... Em cursos de DLT... E esses caras... Eles têm parceria com a Universidade de Nicosia... Isso para mim é uma honra... Gigante... Ter um projeto meu... Sendo ensinado em caras que têm parceria com... Instituições como... A Universidade de Torino... É, Universidade de Santiago de Compostela e outras instituições, né, e eles fazem o benchmark, comparam com outras coisas, trazem os, os pontos de atenção no, no protocolo, e estudam esse protocolo, faz parte da emenda de curso dos caras. Então, isso me deixa, sim super feliz do headset estar sendo utilizado como para fins de didáticos, né. Enquanto a gente não consegue transformar ele num protocolo de voto, que, é, aliás, o protocolo de voto já existe, a gente consegue produtizar, porque tem muitas coisas no pipe e a gente vem desenvolvendo outras coisas na frente. Mas quando a gente consegue criar o, o RAR como um produto, pelo menos ele está servindo para as pessoas estudarem possibilidades, né? E ele é um protocolo que você consegue rodar. Então vale a pena. Deixa eu ver se tem mais alguma questão. Acho que é só. Uhum. Então mostrei aqui, bom, esse é o Hello, aqui o 549 projeto que está lá rodando, tá? Então é, só lembra que ideal, se você for subir o projeto, tem use a Metamask ou o Brave Browser, Unstoppable Domains e PFS Companion no seu browser. Com esse kit você consegue fazer a, a mágica do seu blog com toda a documentação lá para rodar e toda a colaboração se você olhar achar alguma coisa errada por favor mande mande sua colaboração que para mim é super importante porque lembrando esse é um projeto paralelo tá é um projeto pessoal paralelo que eu vou trabalhar no tempo livre porque meu projeto principal é a original Mine, e mas vamos desenvolvendo coisas novas e colocando elas aí no mercado para as pessoas então é isso acho que eu passei pelas mas, uh, o escanner do blog do edilson é Cripto Beleza. Uh, achei mais uma aqui, né? acabei vendo depois. Obrigado. uma coisa que eu não entendi, mesmo instalando as topa bodomains, quando eu digito o domínio é. ele necessariamente vai para uma busca no Google e não para abrir o site. Como faço para forçar o browser a abrir? Olha que eu não vou entender o seu é, é o que o Bruno respondeu aqui pro Carlos. Seu browser ganha super poderes. Então, uma coisa interessante: tem um, uma aplicação que é o Opera. O Opera, muita gente deve saber, é um browser super antigo, super tradicional. E o Opera ele é famoso por você conseguir colocar coisas novas nele muito facilmente. Né? E o Opera, para celular, ele só tem para Android. É um aplicativo fenomenal. E o Opera, não sei se eu vou conseguir mostrar aqui, é de no Opera. Ele já vai nativo. Tá? Vamos ver se eu consigo mostrar. Já abriu lá nativo, tá? Ele não precisa de plugin, não precisa de nada. É só colocar, é só ter o Opera para navegar. E é um browser porreta, vale, vale a pena tá? para quem quiser testar coisas ou desenvolver coisas para celular e testar no ambiente. Se, ele, se o seu projeto for legal, o pessoal do Opera coloca para rodar. Tá? Isso, isso eles normalmente fazem e é bem bacana. Uh, bom pessoal então acho que eu vou ficar por aqui fizeram até a crítica no bloco referente Fed impressão de dinheiro foi tá pegue o último bloco antes do Halving fizeram uma boa crítica lá acho que é isso uh, bom agra agradeço quem quem participou quem mandou suas, suas questões espero ter respondido a maioria delas quem tiver dúvida pode mandar lá no Twitter é, ou nos comentários aqui no vídeo no YouTube mesmo e eu tô, tô disponível, vou respondendo com, conforme eu consigo responder, pessoal. Desculpa se eu demorar para responder, eu não sou muito de redes sociais. O pessoal do da, da Original o pessoal do marketing, a Mari do Marketing, ela fica maluca porque ela quer me converter e eu tenho sérias dificuldades com redes sociais, no sentido de eu não sou um ser tão sociável assim, né? Então vou fazendo devagarzinho, passando as informações e vou fazendo do meu jeito conforme eu tenho tempo. Então é isso, obrigado por quem participou. É, fiquem seguros, cuidem de vocês e dos seus familiares. O momento até passar essa crise, né? é, parabéns a todos que estão conseguindo ajudar os outros de alguma maneira. E é isso, tá? A gente se fala, até a próxima e obrigado por, pela presença. Até mais, tchau, tchau.